Oi, gente, hoje a gente está aqui em Cabo Frio, né? Viemos na Praia do Forte e a gente esperou o carnaval passar para a gente vir, né? Melhor coisa, galera, é você pegar fora de temporada. Por quê? Fica mais barato, mano. Fica mais barato, tá mais vazio, então a gente faz isso. Carnaval a gente não saiu, a gente ficou, foi só na piscina mesmo. E Exatamente. quando o carnaval passou, que a gente resolveu sair, né? Aí a gente chegou aqui no hotel 10 e pouca. Só que o nosso check-in é às 2 horas. A gente chegou, deixou nossas malas lá no hotel e viemos pra praia, né? Porque a gente Pois também é. tem que chegar cedo. A gente sempre chega antes do check-in, fica na praia e depois vai fazer o check-in. Dica aí, ó, pra vida. É. Se você reservou um lugar que só aceita a entrada de tarde, chega mais cedo, larga as malas lá E e vai vai pra aproveitar. praia, exatamente. Gente, ganhei esse óculos aqui na BGS e eu tô me sentindo. Ai, parece uma mosquinha varejeira, galera. Eu acho que é. Cara, olha só, Diego que me deu esse óculos. Ele falou que eu tô linda, olha isso. Tá lindo. Bom, e eu Gente, tô eu aqui, ó. odiei. Cheguei na praia, o pessoal começou a achar que tinha dois sol. Um é o que tá lá em cima e o outro é minha cabeça refletindo aqui. Mas enfim, né? Aí eu tô aqui usando esse óculos aqui, mas sei lá, cara, não gostei não. Mas foi o único óculos de sol que eu trouxe, porque eu não tenho óculos, né, Diego? Eu não tenho óculos. Não, ai, caraca. Cara, ela tem simplesmente cinco óculos que ela deixou em casa. Cinco! Ela tem Isso. apenas um par de olhos, ela tem cinco óculos. Nossa, Cara, tá muito sol. ridículo isso, velho. Na moral. Não, Ainda tá hoje. usando o meu óculos, porque eu ganhei esse óculos na BGS. Eu ganhei. Tá usando aí. É, mas aí eu trouxe que esse óculos aqui porque eu nunca usei, mas agora não gostei não, gente. Tô me sentindo meio esquisita, né? Mas só tenho ele, então vai ele mesmo. Gente, o problema com meu óculos foi resolvido. Eu troquei com o Diego. Peguei o dele e ele tá com o meu. Eu não vi nenhum problema resolvido, eu vi o problema passado pra mim, que agora eu tô igual um Vera Verão, velho. Olha que droga. Ótimo, né, gente? Nele. Quando é o problema, não. Meu não, na tua Não, não vou casa, falar com essa não. companhia, não. Dá certo, tudo certo. Essa água tá morninha e tá uma delícia. Eu vou ficar aqui só na beirinha mesmo, tomando caldo. Vamos aí, a hora do pai é mostrar as habilidades dele Vai. na água. Vai perder o óculos, cara. Já Cara! foi. A moto perdeu o óculos! Ali, ali, ali! Ali, ali! Ai, ai, ai! Cadê o chinelo? Procura o chinelo! Chinelo! Aqui, cara! Aí, preto aí! Achou! Tira, tira! Mergulhei no raso e já comecei perdendo o óculos. Já deu pra ver como ele vai ficar Não! como. Me dá aí, eu vou guardar. Deixa Não, eu. deixa aqui, Cara, cara. tu vai perder esse O maior óculos. de óculos. Comenta aí, cara. Bonito no fundo de óculos. Ao contrário de mim, né? Mas eu fico mais bonita sem óculos. Verdade. Bom, você fica bonito de qualquer jeito, por isso que eu casei com você. Ai, Saímos ali da praia, né? Agora a gente tá indo no centro procurar alguma coisa pra comer. Porque já é 1 hora, né? É, já deu pra aproveitar um bocado, hein? Cara, praia cansa muito. A gente chegou 11 horas. 11 não, a gente chegou 10 horas, agora já é 1. A gente ficou 3 horas na praia e parece que a gente já ficou o dia inteiro. É, mas também está sem guarda-sol, tostando, né? É, a gente não tem guarda-sol, né? Não sei porque a gente não comprou até hoje, mas a gente vai comprar um guarda-sol aí. Então a gente ficou lá tostando no sol e tá muito quente hoje, tá muito calor. Tá, hoje tá embaçado o negócio. Tá. Achamos esse lugar aqui para almoçar. Esse é o meu prato. E esse aqui é o prato de Diego, ele tá de dieta. Não, não, tô em off. Tá em off hoje, É, né? hoje ainda vai vir rodízio de hambúrguer ainda, ó. É. Aí ele é em frente a esse canal ali, ó. Acabamos de chegar aqui no hotel. Diego já foi ali, né? Dar uma barrigada. Isso, é forte. Mas vou fazer um tour aqui pelo nosso quartinho. Esse aqui é o banheiro. Bem simples, né? Nossa, bonito, É, hein? bonito, ó. Tô filmando agora porque depois. Nossa, eu tô destruída ali, né? Tô filmando agora enquanto tá arrumadinho, né? Porque depois a gente vai bagunçar e não vai dar pra filmar nada pra vocês. Essa aqui é a cama. Olha, toda arrumadinha. Isso aqui é o quê? Esse desenho aqui?
Parece até um pássaro. Epa. Mas é isso, gente. Ó, ele é bem pequenininho, mas tá ótimo. Ah, tem frigobar também. Essa ali são as nossas coisas. E também tem ar-condicionado. Agora, vou mostrar pra vocês a área da piscina. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. Anoiteceu, né? A gente veio aqui numa hamburgueria pra um rodízio de hambúrguer. Ela é temática, né? Do Super Mario. Tá de Mario. Cara, tipo assim, tem muitos jogos clássicos aqui, mas o tema principal é o Super Mario, né? O cap sim, mas ficou maneiro, velho. É, e aqui a gente consegue jogar também enquanto espera o pedido, né? Isso é ótimo, porque se você comer muito, você dá um tempo, né? Ficar jogando e depois come de novo. É, vai jogar uns games pra... É, ficar até fechar. É. Mas a gente vai fazer um vídeo separado. A gente tá fazendo um vídeo separado que a gente vai postar aqui no canal também e vamos dar mais detalhes, né? É, então fica de olho no canal pra você assistir o vídeo e ver tudo completo aqui sobre essa hamburgueria. É. E ó, bora jogar! Gente, não aguento comer mais nada. E Diego tá aqui inventando de tomar açaí. Eu não aguento mais, cara. Meu Deus do céu. Ó, pra mim já deu game over. Também não aguento mais nada. Só um açaí mesmo. Só um açaí. Vai tomar açaí pra quê, Diego? Caraca, velho. Já tá inventando de comer de novo. Gente, chegamos aqui para tomar o café da manhã. Olha só o que que Diego já fez. Cara, você minha tava... Minha defesa, tipo, eu apertei e não saiu. Aí eu apertei, tipo, muito forte, saiu bastante, entendeu? Não, acho que você tava tentando colocar o café no prato, né? Você tava tentando tomar o café no prato, em vez da xícara. Aqui, aí tu trouxe de dois, pô. Tava tentando botar em dois. Cara, tu só passa vergonha, cara. Agora foi. Tem que ficar aqui vigiando, gente. Pra ver se ele não vai... destruir nada. E o nosso café da manhã é esse, ó. Eu só vou tomar o café mesmo, que a gente tá de dieta, né, Diego? Isso. O de Diego também, um cafezinho, ó. Bem pouquinho, gente. A gente come bem pouquinho. Mas esse aqui é só o primeiro round, né? Primeiro eu tomo café puro e depois eu como alguma coisa. Mas, cara, eu acordo de manhã, a primeira coisa que eu tenho que fazer é tomar um café puro. Mas depois eu vou ali, né? Eu vou ali comer, né? Porque, gente, pra fazer valer a pena essa diária aí. Em casa a gente nem come nada de manhã, a gente só toma o café preto mesmo e é isso. Só que o café da manhã aqui é grátis, né, meu parceiro? Então, ó. Grátis não, né? Tá incluso. Tá incluso, então, ó. É, então a gente tem que comer. Tem que comer. Agora eu vou começar a tomar meu café da manhã, né? Peguei aqui bisnaguinha, queijo Minas, queijo amarelo. Aqui tem um peito de peru, aqui tem presunto. E eu peguei isso aqui, gente, que é queijo processado. Nunca nem vi, mas peguei por curiosidade, né? Tinha manteiga também, mas, né, eu vejo uma coisa diferente e eu quero pegar. E pra beber, eu peguei esse Nesquik. Depois eu vou comer mais coisa, né? Tô começando aqui com calma, porque de manhã eu não tenho muita fome, não. Eu consigo beber mais líquidos, assim, mas de comer mesmo eu não consigo comer muito, não. E Diego agora pegou também um pão, peito de peru e queijo Minas. Pegou o que? Ah, você pegou a manteiga, né? Uhum. Eu peguei o queijo processado. Queijo. Já provou, amor, queijo processado? Oi? Já provou? Não, se ele tá sendo processado, ele deve ter feito alguma coisa de errado. É, e é, esse queijo aqui tá meio suspeito. Agora eu peguei um iogurte com esse chocobol aqui e Diego. Já foi, Diego? Agora. Aguenta mais nada? Não, tô de boa. É falta de costume de comer de manhã mesmo. É, né? Ainda mais depois do rodízio de ontem, né? É, já tô legal por enquanto. É, gente, a gente ainda tá cheio do rodízio, né? A gente tá aqui comendo, ó, mas a gente tá sem fome.
Agora a gente veio aqui pra piscina, né? Pra finalizar aí o nosso dia, porque daqui a pouco a gente já tá indo embora. A gente só pegou uma diária aqui, como não é tão longe da nossa casa, então a gente ficou só um dia. O Diego já tá ali nadando. E, gente, a piscina agora é só nossa, não tem ninguém aqui, só a gente. Melhor coisa. Tá pronto pra ir embora? Não. Não. Mas então é isso, esse foi o nosso dia aqui em Cabo Frio. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente vai ficando por aqui. Quem não for inscrito, se inscreve no canal. Ativa o sininho. Deixa aquele like. E valeu!